Each night I wake up in heat. How do you want me to find sleep? Your wall is my TV show. Coisa que a gente pode ver, que a gente já estava ouvindo há um tempo atrás, é que o Rio Negro está muito seco. Esse ano rolou o evento do El Niño e afetou muito a temporada, começou muito mais cedo por causa justamente do nível do Rio Negro. Então aqui nesse pico mesmo você pode ver que a água chegava até lá em cima e tá baixo pra caramba. Uma das, se não me engano, que eu ouvi dizer, a maior seca do Rio Negro em 3 anos. Está aqui no porto do São Raimundo. Estamos indo para Santa Isabel do Rio Negro. Quantas horas? 22 horas de barco. Vai andar um dia de expresso, vai batendo, vai chegar amassado em Santa Isabel, mas vai chegar e já vai chegar pescando, né? Alto do rio Uelnichi, nosso acampamento ali, ó. A equipe tá montando agora. Aqui que é uma área boa de peixe, vamos ficar aqui durante 2 dias e sentar em pau em cima do tucunaré grande. Turma ali montando acampamento, vai rolar um churrasquinho. Acabamos de chegar. 5 horas de viagem. O primeiro peixe grande da pescaria saiu logo no primeiro dia de pesca. A gente tinha chegado a Santa Isabel, foi uma viagem cansativa pra caramba no expresso. Aí chegamos todo mundo na pilha de pescar. Entramos no barco, entramos no Tawamirim e fomos direto pra boca do Uelnichi. Entramos umas 2 horas de barco por aí no Uelnichi, alguma coisa assim. E saímos de Voadeira pra pescar nos primeiros pontos, nos primeiros lagos que tinham ali por perto. E foi nesse primeiro dia que o Duane, o barco do Duane e do Brunão conseguiram pegar um peixe bom, um peixe bonito, uma suzão de 8,5 kg. O resto do grupo inteiro naquele dia não tinha pego nada. Quando foi o segundo dia de pesca, a gente decidiu pescar a parte da manhã ali e voltar para almoçar e na parte da tarde montar os barcos para subir para acampar 2 horas para cima, 3 horas para cima no Uelnichi. Nesse mesmo, no dia seguinte, no segundo dia de pesca, na parte da manhã, antes da gente sair para acampar, eu peguei um peixe grande, saiu pro nosso barco e foi o maior peixe da minha vida até agora. Esse peixe saiu num dos lagos que a gente entrou, a gente reparava que todos os lagos estavam bem secos, a gente via bastante ninho de tucunaré,
E exatamente por isso eles não estavam atacando. O bicho estava cuidando do ninho mais pro fundo do lago. Então quando a gente achou um lago um pouquinho mais fundo, começou a bater isca ali com esperança que tivesse um peixe bom. Batia isca, nada acontecia, o peixe não levantava por nada. Foi aí que eu decidi parar um pouco de bater isca e começar a reparar mais na superfície da água. Então, do lado esquerdo do barco, um pouquinho pra frente, deu um remanso grande ali. E o lago todo parado, aquele remanso foi completamente imperceptível, né? Foi aí que eu tinha acabado de trocar de isca, colocado a T20, que é uma das minhas iscas preferidas. Peguei o conjuntinho Venator, que já tava reguladinho. Era aquele arremesso que eu precisava e foi aquele arremesso que eu consegui. A isca caiu atrás do remanso, foi dar uma zarada, segunda zarada e a paulada do peixão. Só aquela curcunda preta atacando a isca e toma a linha. É, nessa hora a gente começa a rezar pro santo dos nós, pro seu snap não abrir, pro nó do líder não abrir, pro líder não inventar. Caio! Grande? Bom, já tá levando linha. Vem com a boca. Cuidado aí. Deixa que ele tira o peixe. Ele tira? Não, não, pode ir lá. Uou! Ih! No meio, parceiro. Tamo junto, sem embarcar isso aí. Pode levar. Deu a cara pra gente. Lindo açu. Lindo. Não quer vir, hein? Não quer vir. Bom, peixe bom. Calma, calma, calma. Quantos quilos desse peixe? É peixe que eu não sei lidar. Ai, meu Deus do céu! Thank you.
Esse lago é nosso. É nós, mano. Sempre guiado pela luz divina, sempre buscando aprender nessa doutrina.